Fala pessoal, tudo bem com vocês? Pra quem não me conhece, eu sou Rafa Nunes e a gente tá aqui pra mais um vídeo. Dessa vez a gente tá aqui aonde, mano? A gente veio pra Gramado, gente. A gente veio pra Gramado, tá frio. Sim, hoje não tá tão frio, mas amanhã vai fazer temperaturas negativas. E pra isso, mano, a gente tá aqui no hotelzinho maravilhoso que é na frente do laguinho, que é o Hotel Laguinha do Gramado, mano. Olha, eles prepararam uma surpresa pra mim. Olha isso, não, não, tem que mostrar aí. Olha o carinho. Ser lagueto é ser feito para você. Felicidades, mano, muito top. Tem ali, ó, vamos aqui ver. Bonitinho que eles botaram pra gente. Sejam bem-vindos. Obrigado por escolher e se hospedar em nosso hotel. Cara, muito top. Bem-vindo, welcome. Todas as línguas, né? Welcome, welcome. Benvenido, benvenuto. Gente, sensacional. Cara, dá vontade de não sair daqui. E olha isso aqui, mano. Love. Eu vim com a mozão. Tem um espelho maravilhoso aqui. Uma iluminação top pra gravar. Mas eu trouxe a câmera, que tá ali, inclusive. Mas é isso, mano. Olha que top. E o melhor de tudo. Eles ainda falaram, a gente tinha pegado um hotel luxo. Luxo. O nome é luxo, mas tipo, tinha a caminha, tava ok. Só que eles deram um upgrade. Eles chegaram, ah, a gente deu um upgradezinho pra vocês. A gente, o quê? Eu pensei na hora, eu falei, não, eu tirei meu óculos, né? Onde é que tá meu óculos? Ai, meu Deus, até perdi meu óculos. Tá no banheiro. Já mostro o banheiro pra vocês, mas o negócio incrível. Tem que agradecer a rede Lagueto Hotéis, principalmente, né? Aqui, né? O Lagueto Gramado. Mano, ele fica na frente do Hector, não sabia. A Duda tá louca pra ir. O Hector é pizzaria temática e não sei o quê, com Harry Potter, Avada Kedavra. Mas, enfim, a gente conseguiu na frente. Na frente. É muita coincidência. Só atravessar a rua, tem um lago, tem um negócio, sobe ali, tem outra coisa. É assim, ó, é uma localização muito boa esse hotel. Não tô lá, Rafa. Você tá falando só porque ele deu upgrade. Não, mano, realmente é muito boa a localização. E. Ai, cama macia. Já volto. Ai! Já volto, vamos ao banheiro. Bem-vindos ao meu banheiro do Lagueto Gramado. Olha só, gente, vem comigo, vem comigo. Vamos aqui mostrar, primeiramente, esqueci a porta que a Duda tá se trocando do outro lado. A luz aqui é sensacional. Dá pra gravar aqui? Tem um pouquinho de eco? Tem. Mas olha isso. Não, segundamente, olha que coisa top demais. Não, na moral. Na moral, gente. Tá chovendo. A gente vai lá no Royal Trudeau agora, provavelmente. Mas mostrar pra vocês esse quartinho com uma banheirinha de hidromassagem, mano. Olha isso. Delícia. Vamos usar isso aqui depois, hein? Eu vou mostrar pra vocês. Banheirinho. Uma coisa que eu li enquanto eu fazia um pipi. Muito legal isso aqui, sustentabilidade, ó, galera. Pensando na preservação do meio ambiente, a Lagueto Hotéis adota uma prática sustentável no uso das toalhas. Toalhas penduradas não serão trocadas, toalhas na bancada serão substituídas. Muito top. E ainda tem outras línguas, né? Uma mini selva aqui, com a chuvinha batendo ali, ó, dá pra ouvir. E é isso, mano. Cara, esse é o meu quarto. Esse foi o upgradezinho deles. Eu não esperava esse upgrade, mas enfim, né? Não tô reclamando. Pode fazer isso mais vezes, Lagueto. Mas enfim, gente, com frio, tá muito frio, mas a gente chegou agora e eu tô. Enfim, já vou mostrar mais pra vocês e já volto. Galera, ontem a gente chegou aqui, a gente achava que tinha que botar e deixar o cartão e não tava dando. E a gente falou, por que que não tá dando? Só que a gente descobriu que tem que fazer isso aqui, ó. Não, pera aí, agora não. Eu quero mostrar no vídeo. Aí, ó, Jesus. A gente é muito chique, né, amor? A gente não sabe. Vamos lá. Eu tô falando baixo porque tem gente dormindo, provavelmente. Vou fazer aqui também, ó. A gente não sabe desse aqui, ó. Pera aí. A gente ainda não sabe, né? E se faça luz. Enfim, é outro dia já. Gente, é outro dia. Estamos prontos pra fazer um passeio. Sim. E aí, tá gostando? Tudo. Não, ontem. Gente, eu tenho que mostrar isso aqui. A gente tomou um banho ontem, a gente encheu isso aqui. Muito bom isso aqui. Isso aqui, olha, eu quero botar na minha casa. Quiser ir a patrocinar nós uma banheira de hidromassagem. A gente vai fazer uns passeios no lago e caminhar até as pernas sangrarem. Então já voltamos. Pessoal, estamos aqui no laguinho que é a frente do hotel Lagueto. Eu tô meio cego, mas é muito bonito, gente. Eu vou estar mostrando aqui pra vocês um pouco. O mozão tá tirando foto ali. É um passeiozinho, a gente tava ali em cima. Né, mozão? Olha que coisa linda. A gente tava ali em cima, ali, pra ali é o hotel Lagueto. A gente tava. Mano, tem umas casas muito top. Tem. Aquilo ali é um quê? Um restaurante? Não dá pra ver. Enfim, tem um monte de coisinha assim. Tem ali a proibido pescar. Olha a lindeza tirando foto. Enfim, gente, aqui é um lugarzinho pra gente tirar foto. Pra andar uma andadinha. Tem gente correndo. Mão.
Tá frio, amor? Tá horrível de frio. Tá horrível de frio. Mas enfim, a gente vai continuar nosso passeio. A gente vai filmando aí. Enfim, eu tô aqui com a minha Canon tirando fotos também, gente. E é isso, gente. Beijos. Gente, essa é a famosa rua torta que imita as Europa. É 50 mil pessoas pra tirar uma foto na rua. Mas olha aqui, ó. Os moradores devem adorar. É, não, é bonita, é. Mas eu fico imaginando, os moradores devem amar, né? Do nada ver os caras lá de todo lugar do Brasil. Mas é bonito. Galera, a gente entrou numa galeria do Papai Noel. Olha que coisa sensacional. Lindo demasiadamente. O mozão ali. Tem até uma cascata ali, mano. É a Vila Santa Claus. Galera, a gente vai fazer um passeio no mundo do chocolate agora. A gente tá aqui na filhinha, olha lá, mano. Impróprio pro coisa, mas... O mozão tá vendo as coisas ali. Mas vamos ver, né? Pessoal, a gente tá no mundo de chocolate. Mozão, né? Obviamente. Eu queria que o cheiro do chocolate viesse até vocês. A Mona Lisa. Gente, os quadros são de chocolate. Só pra vocês terem noção. A decoração, o sofá. Cara, tudo é chocolate. Só pra... Entendeu? Olha aqui. Caraca, é muito bonito, gente. O cheiro é maravilhoso. Na moral. Na moralzinha mesmo. Mas enfim, mostrar um pouquinho pra vocês. Aqui. Olha o doguinho. A fogueira. Diz aqui, ó. Falcão. Esse é o senhor Suiz. Tem as historinhas ali, quem quiser ler é só para pausar. As redes sociais do mundo de chocolate, não ganhei nada, eu paguei. Mas é legal. E aí, amor, valeu a pena? E fica passando ali, ó, alguma coisinha. E tem mais pra cá, vamos lá. Do nada a gente veio pra uma selva, galera. Tudo de chocolate também. Cara, olha isso. Pra vocês darem uma olhada. É de chocolate. Mano do céu. Tem a historinha, ó, filhote de elefante. 300 gramas de chocolate com que foi feito, jacaré, bambus, até os bambus e as árvores, ó. Que isso. Olha isso, o cacau. O jacaré, meu Deus do céu. Que doideira, gente. Que doideira, e o cheiro de chocolate, a pontezinha. E a ambientação. Olha ali a arara. Cara, é tudo de chocolate. Tá de boa? Essa aqui não é de chocolate. Ó, galera, curiosidades. Chocolate. Que doideira. Estamos aqui nas antiguidades. Que legal, mano. Os escultores. Fernando Oliveira, Abner Ivan. Os chefes maravilhosos, ó. Estão de parabéns. Enfim. Cara, isso aqui é feito de chocolate, gente, na moral. Hieróglifos egípcios. Deus do Egito, Anubis. Caralho, mano. Olha o Anubisão. Você tá maluco. É isso, a Esfinge. Esfinge de Gizé, pirâmide do Egito. Tem a história ali, né? É tudo de chocolate, mano. Onde é que a gente vai? Ponte da Moreté. Deixa eu mostrar aqui, ó. É muito bonitinho, dá pena, né, de botar lá. Depois a gente pega outro pra gente. Pra gente levar. Você dá o dozinho. Amor, tu vai ter que rasgar primeiro. Rasga a embalagem. Isso. Vamos ver. E a fonte é linda, depois eu mostro pra vocês. São três cadeados, gente, pra vocês entenderem. Um, a gente atira na fonte. Dois, e um fica comigo e outro com ela. Daí só a gente vai ter a chavezinha do cadeado com l'amour. Ó, vamos ver. Bora, vira aí pra mim. Ó, mas, tipo, parece que vai sair. Qualquer coisa, pega outra caneta, então, pra ver se tá fraquinho. É que não deve riscar muito bem no... Isso aí, ó. Mostra aí. Bonitinho, ó. Rafa e Duda. Essa é a fonte do amor eterno. Onde o capitalismo gira em torno... E o amor também, porque o capitalismo anda do lado do amor, né? Enfim, a gente vai botar e vamos eternizar a massa de novo aqui, eu achei muito bonitinho. A gente tirou uma fotinho, vai estar no Instagram, seguir a gente no Instagram lá. A Fiduda. Se não dá, bota em outro. Deu. Aí, ó. É, mulher inteligente, ó. A Fiduda.
a gente joga uma chave junto. Do WhatsApp, não. Junto não tem como, né? É pra jogar nessa? Ah. Então, a gente tira, tem que tirar um. A gente tem que tirar um cadeadinho. Galera, mas é muito bonita essa ponte. Pra variar, ela tá lotada, né? Você comprou o cadeadinho, tipo, em qualquer loja aqui, só pra avisar. Inclusive tem aqui, ó, R$30 em dinheiro. É tipo um monopólio, né? Mas enfim. O mozão tá desvendando um enigma do... Tá, amor. Eu te dou aqui, ó. Deixa eu encostar nele, vai. Parabéns. Poluindo um coisa. Isso aí. Olha o mini mundo, galera. Cadê o trenzinho? Perdi. São dois? São dois. Olha ali. Deixa eu ver se dá pra aproximar. Dá pra aproximar. Que legal. Esse é o mini mundo. Deixa eu mostrar aqui. Eu tenho que mostrar pra galera, a gente tem um uma lixeira da época no mini mundo. Continuando no mini mundo. O castelo ali que a gente viu. Galera, muita coisinha pra gente ver. Né, mozão? A mozão que tava me falando, é que não foi tu que falou quem era, senhor não sei o quê? Fui eu mesmo. Gente, é legal, mas sejam estudantes, por favor. Daí vocês pagam meia. Mas no caso ela pagou meia, eu paguei inteira, né? Então, cuidado. Mas enfim. Galerinha, rolê no Johnny Rockets. Olha isso. Tira esse papel aí do teu, mano. Caraca, o da Dudela pediu com onion rings. O meu eu pedi somente bacon sem onion rings. E é muito bom, mano. Realmente muito bom. Enfim, vou comer e depois eu falo um pouquinho. Pessoal, essa é a melhor limonada que eu já tomei na vida. Azul. A gente já destroçou. Enfim, esse aqui, o meu sobrou só um pedacinho. Eu peguei o double, ela pegou o single. Eu sou gordo, então, mano. Pessoal, só pra falar que a estadia acabou, hoje é o último dia, a gente vai pro cafezinho. E simplesmente incrível, o hotel, tudo, tudo. Que eu ia dizer, a hidromassagem, ali a banheirinha, a vista. Aqui ó, tem uma vista legal, dá pra árvore ali pra frente do lago. A cama é sensacional, quero comprar uma dessa aqui inclusive. Inclusive vou deixar registrado em vídeo qual é a marca dela, pera aí. Só pra dizer, eu quiser voltar aqui ó, Erval Suite Comfort. Só pra deixar, né, like, né? A gente foi em muitos lugares legais. Primeiro dia a gente foi no Royal Trudel, que, mano, é a coisa mais gostosa do mundo. Se tiver a oportunidade, experimenta Royal Trudel. Se hospeda, né, aqui no Lagueto, Lagueto Gramado, galera. Galeto Gramado, legal. Lagueto Gramado, que é muito top. Assim, ó, é pertinho de tudo. A gente só pega e sobe a ruazinha que tem aqui e tá no centro. Dá 6, 7 minutos de caminhada. É, tipo, muito simples, muito fácil. Tem acesso a tudo só nessa rua aqui. Tá na frente o Hector, a pizzaria temática mais famosa de Gramado. Uma das mais famosas. É aqui, frente. Tu caminha mais uns 4 minutinhos, tá na cara de mal. Sem contar que tem outros barzinhos e galeterias e um monte de coisa. Casa do Colono aqui em cima também. Enfim, tem muita coisa legal pra se fazer. E é isso, gente. Então, encerrar esse vídeo por aqui. O mozão tá no banheiro. E é isso. Então, valeu. Falou. Observação muito importante, a gente foi no Lugano, comprou muito chocolate, mas a que mais a gente gostou foi a da Caracol Chocolates, que tem a fantástica fábrica de chocolate. Tem bala da Florestal, mano, tem muita coisa legal, baratinho, enfim, tem muita coisa mesmo. Tipo isso aqui, ó, tava em promoção, tipo 9 pilas, 50 mil pirulito, tem uma caixa de bala, mano, muito top. Recomendo.